Fala aí, tudo bem com vocês? Vocês conhecem aquele rolinho de canela do Cinnabon que vende lá nos Estados Unidos? Em Orlando tem muitas lojas e os brasileiros vão, comem e ficam loucos. Você conhece? Se você ainda não teve a oportunidade de experimentar o rolinho de canela, eu vou trazer a você a receita. Olha só como é que fica o rolinho maravilhoso, fica bem igual ao deles. Sendo que esse aqui é caseiro e feito por você. E aí, quer aprender? Assiste o vídeo. Então, vamos começar jogando leite morno, água morna, o fermento. Tem 10 gramas aqui de fermento ou 2 colheres de sopa. Óleo e açúcar. Vamos dar agora uma misturadinha aqui. E agora vou deixar descansando aqui por 3 a 5 minutinhos, que é só o tempo do fermento começar a agir. Vou tampar aqui e pronto. 12 segundos depois. Vamos ver como é que tá. Vou agora levar para a batedeira. Vamos lá. Eu vou jogar uma colher de chá de sal e vamos bater agora também com um ovo. Aí primeiro a gente vai jogar um só. Dá só uma misturadinha. Depois vou jogar aqui o outro ovo. Agora que eu já misturei tudo, vai chegar a hora da lambança, a hora que a gente vai jogar a farinha. Cuidado quando você for jogar a farinha, se você fizer com a batedeira, porque vai subir farinha. Mas você também pode fazer, ó, na mão, tá? Agora que a gente já misturou isso aqui, eu vou fazer com essa espátula aqui para poder misturar farinha de trigo e depois, na hora de sovar, eu vou usar o gancho, tá? Mas se você não tiver, não se preocupa. É igual fazer pão normal na mão, tá bom? Então vamos lá. Vou botar na 2. Agora tá voando farinha, segura aí. Segura aí que tá voando. Agora eu vou tirar essa espátula e já vou botar o gancho. Vou jogar esse restinho aqui. Então eu tô usando no total 650 gramas de farinha aqui na minha receita, tá? Vamos agora botar aí pra dar uma sovada. Prontinho. Deixei aqui, ó, no total uns 10 minutos sovando. Observa que olha só como ela tá, ó. Ó, ela tá desse jeito, mas ela não tá grudando muito na mão, tá vendo? Aí eu vou tirar daqui, vou passar só mais uma farinha de trigozinha pra gente poder abrir a massa, porque abrir assim vai ficar molinha, tá vendo? Mas esse é o ponto mesmo, ó. Tá? Então simbora. Olha só, você faz assim, tá vendo? Ela gruda, se você grudar só um pouquinho. Ó, eu vou jogar um pouquinho de farinha de trigo só para poder pegar. Tirar daqui. Você vai precisar de um rolo para poder abrir, tá? Então vamos lá. Vamos jogar farinha de trigo para abrir essa massa. Eu vou usar essa bancada toda aqui, tá? Tentar deixar sempre uniforme, tá, gente? A espessura tem que estar igual, porque senão vai ficar um rolo mais grosso, outro mais fino. E o bom disso aqui, o bom dessa receita, é que não precisa deixar descansar. Você viu? Bateu, sovou ali 10 minutos, já tirei, já joguei aqui na bancada, já tô abrindo. Depois que a gente fizer os rolinhos, aí a gente deixa dar uma descansadinha de 10 minutos. Tcharam! Bem rapidinho, não fiquei nem 10 minutos abrindo, tá? Essa massa é muito gostosa de abrir, muito fácil. Agora, com a manteiga derretida, é só pincelar aqui a massa toda. Isso aqui vai deixar a massa molhadinha e vai fazer com que o açúcar e a canela grudem. E você vai ver como que isso aqui é sensacional.
Se você estiver gostando dessa receita, deixa o seu like. E também, se você não for inscrito aqui no canal, inscreva-se. Aqui tem muitas receitas gostosas, tem receita low carb também, para quem é diabético, para quem está de dieta. Tem receita aqui, ó, engordite, como essa aqui que você está vendo. Tem vídeos de viagem pelo Brasil, fora do Brasil. E muita coisa legal. Tcharam! Perfeito! Agora vamos jogar açúcar com canela. Aqui eu misturei a canela com açúcar, tá? Esse açúcar aqui era cristal e eu bati no liquidificador. E ele tá igual a uma farinha, ele tá quase igual ao açúcar de confeiteiro. Não precisa fazer isso, tá? Você vai usar o açúcar refinado normal. Eu, como só tinha um cristal, eu preferi fazer assim para a massa absorver melhor. Então agora, ó, vamos caprichar. Pensa que isso aqui tem que ficar tão bom quanto o do Cinnabon. Esse rolinho de canela é um espetáculo. Você precisa experimentar. Prontinho. Agora vamos enrolar para fazer um rocambole grandão e cortar. Simples assim, vambora. Fui fazendo, a massa foi crescendo para os lados. Olha isso aqui. Ai, ai, ai. Vamos cortar isso aqui e colocar no tabuleiro. Dei uma untadinha aqui com manteiga, tá? Esse tabuleiro aqui, ele tem, ó, dois dedos mais ou menos, quase três de altura. Então, eu vou cortar uma espessura de três dedos, olha aqui. Mais ou menos, tá? E aí você vai botar o rolinho com essa parte pra baixo. Assim. Bem fofo, bem lindo, bem gostoso, bem cheiroso. Apetitoso também. Olha, não me canso de olhar. Esse aqui é muito lindo. Vou botar aqui. Prontinho, rolinhos super lindos, um cheirinho de canela que tá matando. Aí agora eu vou colocar um paninho em cima, deixar aqui uns 10 minutinhos, que é só o tempo do forno pré-aquecer em 190 graus, tá bom? Bora esperar. Alguns momentos depois. Tcharam! 10 minutos depois. Obrigada, paninho. Vamos assar agora por aproximadamente 10 a 15 minutos. A sua casa vai começar a ficar com um cheiro assim de canela, o prédio inteiro, o condomínio inteiro, a rua inteira vai sentir o cheiro de canela que vai estar vindo do seu forno. Então, bora lá! Agora vamos fazer a cobertura para colocar no nosso rolinho de canela. Aqui eu tenho cream cheese, manteiga, 2 colheres de sopa de leite, tá? Vou misturar isso aqui tudo e colocar depois o açúcar de confeiteiro pra gente fazer uma calda bem gostosa, bem americana, bem igual ao do Cinnabon. Pessoal, eu botei 10 segundos no micro-ondas, só 10 segundos, bem rapidinho. Só pra dar uma derretidinha, uma amolecida de leve na manteiga, pra facilitar aqui, tá? Mas aí, ó, você vai misturar então o cream cheese com a manteiga e um pouquinho de leite. Misturou. Agora a gente vai jogar o açúcar de confeiteiro. Pode ser aos pouquinhos. Se você não quiser botar essa cobertura aqui, você pode fazer uma calda de açúcar com água. Eu vou botar a receita direitinho. E você deixa fervendo até reduzir
e até virar uma caldinha. Aí você pega essa caldinha e joga por cima dos rolinhos assim que eles saírem do forno. Fica molhadinho, fica sensacional, delicioso. E aí você pode fazer essas duas opções. Ou essa aqui, né? Ou a outra. Então, essa aqui é a cobertura que a gente vai jogar agora por cima dos rolinhos. 20 minutinhos no forno. Ficou um pouquinho mais, porque meu forno é um pouco fraquinho. Olha isso aqui, gente. Eu peguei um palitinho, espetei. O palito saiu limpinho. Então, tá na hora de tirar do forno. E aí, o que vocês acham dessa calda aqui de açúcar, hein? Que delícia! Que delícia! Vamos tirar agora. Então, enquanto está quente, a gente vem com essa cobertura aqui, ó. Maravilhosa. Por cima dos rolinhos. Olha esse rolinho, gente. Olha essa massa aqui. Olha isso. Olha só que delícia de cinnamon. Fizemos a receita igualzinha. Fica a dica aí quando você for também. Experimenta lá. É muito gostoso. Olha isso. Chegou a hora de experimentar esta delícia. Gente, eu vou ser bem verdadeira. Eu já experimentei. Porque assim, enquanto eu tava cortando... Eu tava comendo um pouquinho, a Camera Girl também veio aqui pedir. Que coisa... Camera Girl, por favor, aproxime-se. Olha isso aqui, gente. Olha a cobertura. Olha que coisa mais linda. E aí, o que você achou? Achei lindo. Vamos experimentar, né? Na verdade, agora eu vou experimentar com você. Deixa eu te mostrar como é que ele funciona. Chega aqui, Camera Girl, por favor, pro pessoal ver. Que ele tem camadas, tá? Ele tá todo melecado de cobertura, né? Mas é assim que é bom. Mas ele tem várias camadas. Ó, lembra que a gente enrolou? Então, ó, assim, ó. E cada camada dentro é o recheio de açúcar com canela. Então, pensa só que delícia que tá isso aqui. Deixa eu tirar essa daqui. Eu já fiz besteira. Deixa eu morder aqui. Tchau, tchau, tchau. Muito bom. Você pode colocar 15 minutinhos no micro-ondas antes de comer, que vai ficar parecendo que saiu do forno. Maravilhoso. Tem gente que gosta de comer com sorvete de creme também. Mas na loja do Cinnabon é assim que serve, olha. Delícia, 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 delícia. Faz, você não vai se arrepender. Se você gostou desse vídeo, deixa o seu like. Se não é inscrito, inscreva-se no canal. E compartilhe este vídeo com aquela pessoa que é bem fã de canela. E é isso. Beijos, obrigada. Um beijo caneludo pra você. E até o próximo vídeo.